T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station. Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station. Desde os tempos antigos, o homem sonhou em conquistar os céus. Agora não pense que as atuais agências espaciais foram as primeiras a tentar alcançar os céus, pois antes, Nimrod empreendeu tal plano para subir aos céus com tecnologia através de sua inacabada torre. O objetivo era fazer o homem chegar até os céus por seus próprios meios, sem o Criador. Na rebeldia de querer voltar aos céus por esforço próprio, Nimrod, o rei e sacerdote do primeiro império da Terra pós-dilúvio, supervisionou a construção da Torre de Babel, numa tentativa de voltar às moradas celestes. O resultado dessa empreitada já conhecemos. Pois não estava construída sobre a pedra angular que os construtores rejeitaram. Seja bem-vindo à série Desvendando a Cosmologia. A Síndrome de Nimrod, a ciência ocultista. Até antes do deísmo e do iluminismo, ciência e religião caminhavam juntas. Uma mesma pessoa exercia os dois ofícios, de sacerdote e de cientista. O bruxo e maior influenciador do século XX, Aleister Crowley, disse para seu pupilo e engenheiro de foguetes Jack Parsons: "Science is magic." Ciência é magia. Existe uma linha tênue de até onde podemos conhecer e o que nos foi vedado. Essa linha fica mais restritiva quando se trata de praticarmos tais técnicas. Os pais da ciência moderna possuíram ligações com o ocultismo ou foram membros ativos de sociedades secretas. Pitágoras, ocultista iniciado na Escola de Mistérios do Antigo Egito, fundou a Escola Pitagórica, sendo uma seita ocultista. Isaac Newton era alquimista. Galileu era maçom grau 33. Copérnico era jesuíta. Kepler foi adivinho da corte dinamarquesa. E o jesuíta, Georg Lemaître, o pai do Big Bang, tirou a teoria da mitologia hindu no ovo cósmico que explodiu, dando origem a tudo. Tanto o pré-propositor Erasmus Darwin, quanto ao seu neto, o propositor da teoria da evolução das espécies, Charles Darwin, ambos eram maçons e ocultistas. E a lista é enorme. Michio Kaku, Carl Sagan, Richard Dawkins, Neil deGrasse Tyson,
Jack Parsons, Wernher von Braun. Este, um expoente nome da NASA, que foi um engenheiro alemão e uma das principais figuras no desenvolvimento do foguete V2 na Alemanha nazista e do foguete Saturno V nos Estados Unidos. Na sua lápide está referência para Salmos 19:1. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Cientistas, magos ou as duas coisas? O que é chamado de ciência e cientistas nos dias atuais consistem no mesmo velho grupo de curandeiros, feiticeiros, os sacerdotes do entretenimento pseudocientífico. Os tais são os elaboradores de teorias pseudocientíficas, jamais avalizadas pelo método científico, de observável, mensurável e reproduzível em qualquer escala. Método este indispensável para legitimar quaisquer teses e suposições. Tais teorias, que foram formuladas por esses partícipes de sociedades secretas, que praticam o ocultismo, sobretudo os jesuítas e a maçonaria, através da Royal Society, que buscam incutir na mente da humanidade despropósito e ocasionalidade a toda a existência, concomitantemente inferindo assim, de forma proposital e perfidamente arquitetada para dar descrédito às escrituras e negando de forma peremptória o Criador de toda a existência. As elites e os cientistas mudam e complicam os conhecimentos. Os Illuminati e maçons de alto grau sabem que a astronomia é para enganar as massas, os não iniciados. Eles seguem, na verdade, a astrologia e os mapas astrais. Não à toa o jargão estava escrito nas estrelas. Não diferente dos dias de hoje, a astronomia está ligada diretamente à religião. Antigamente, a adoração às estrelas era mais nítido na religião, onde os deuses eram literalmente estrelas e planetas. A adoração estelar é muito antiga e remota ao tempo da primeira civilização, a Suméria. Todas as civilizações e povos antigos criam numa cosmologia de uma terra plana e estacionária recoberta por uma cúpula. Exemplo disso é Teotihuacan, no México, onde os planetas, mais o Sol e a Lua, estão representados em seus monumentos, menos a Terra, pois eles sabiam que a Terra não é um planeta, mas o palco e a estrutura base que abriga as estrelas e planetas. Já o ciclo Saros foi repassado aos sumérios e este ciclo é utilizado até os dias de hoje pela NASA. Sim, ela não criou, apenas copiou dos sumérios. Na atualidade, há uma obsessão estelar na música, mídia, entretenimento e, claro,
na astronomia. Nada sobre o heliocentrismo e as teorias da física teórica tem a ver com a ciência de verdade, mas tem tudo a ver com o ocultismo e o cientificismo. Eles não estão mais escondendo as raízes das suas teorias, e precisamos ficar atentos com essas doutrinas de demônios. O Espírito diz claramente que nos últimos tempos alguns abandonarão a fé e seguirão espíritos enganadores e doutrinas de demônios. 1 Timóteo 4:1. Por isso que falar de Jesus é tão proibido no meio científico. Na parte número 3, veremos a história e a fundação através do ocultismo que o heliocentrismo foi desenvolvido em sua base.